Oi, gente, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Bom, hoje eu vou sair aqui fazer um vídeo agora à noite aqui em Porto Seguro, porque fica bem agitada aqui essa avenida que eu tô hospedada. Tem bastante barraquinha, tudo, até nem posso ficar sem a máscara aqui, que tá todo mundo de máscara. É só para falar rapidinho com vocês aqui, eu já vou virar a câmera rapidinho aqui para vocês verem que tá bem agitado aqui, não tá nada parado, viu? Tá tudo funcionando. Então bora lá conhecer a noite de Porto Seguro. Movimentado, o pessoal tá de máscara, mas olha que legal, ó, gente, ó. Exposição de quadros. Sabe que todas essas noites teve e eu não tinha visto que tava tendo esse agito aqui. Eu tô com fome, gente. Eu falei, eu vou sair agora à noite pra comprar umas coisas pra comer. Tô com fome. Lojas todas abertas, ó. As banquinhas aqui na calçada, né? Eu vou ver se eu dou um pulo lá. Ai, olha, Cacau! Que legal! Será que é o gosto do cacau, né? Será que ele é amargo? Porque o chocolate sem açúcar é amargo, né? Eu e o molequinho quase caímos aqui, quase que eu torci meu pé. Já pensou? Torcer o pé agora na atual conjuntura do campeonato? Isso porque eu tô de chinelo de dedo, né? Assim mesmo, torci o pé. Vim nesse shopping aqui, ele tá fechadinho, ó. Mas eu vim sacar ali no 24 horas. E o outro banco é pra lá, sabe? E eu quero voltar aqui e mostrar pra vocês. Olha o movimento, gente, que tá isso aqui. Isso é o que hoje? É quarta-feira. Quarta-feira. O pessoal não aguenta mais ficar dentro de casa, né? Deixa eu entrar por aqui. Ai, aqui essa máscara é um saco com esse calor, né? O bom é que tá fresquinho aqui fora, sabe? Não dá pra ver direito, que a luz nesse meu celular aqui não funciona muito. Agora acho que melhorou, gente. Ui. Fresquinho, fresquinho. Não sei se eu como uma comidinha, se eu como um acarajé de novo. O problema é que tô viciando no acarajé, né? Ui. Como o acarajé é feito de feijão, né? Aí ele acaba sustentando bastante a gente. Ó, o acarajé é da tia Dai, ó. Ai, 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 viu? Ai, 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 ai. Tá tendo missa lá. Missinha normal. Bem gostoso, gente, tá aqui, viu? Não sei se eu como um acarajé ou se eu como uma comida. Comidinha mesmo. Será que é a lixa? Lixa? Gostosinho aqui, ó. Vou olhar pra baixo aqui que eu vivo caindo nesses. Essas ruas, né?
consigo falar e olhar as coisas ao mesmo tempo, sabe? Coitada dela, vai acabar de morrer. Ela vai ser o coronavírus que vai matar ela. Olha o chocolate, gente. Restaurante, amiguinha. Já volto aqui. Beleza, restaurante, amor. Olha as cocadas, gente. Ai, meu pai do céu, viu? Obrigada. Tem mesmo o desenho de aqui da batalha, shopping lá. Cocada, olha, gente, coisa maravilhosa. O que é aqui? Tapioca, pastel. Olha esses bolos, gente. Pia isso. Olha só. Isso aqui é pimenta. Tá de gente, hein? Olha o cacau, gente. Ó. Legal. Ai, olha essas cocadas, gente. Quanto tá a cocadinha? Uma é 3, 6 por 15, por cada moleque assado são 5. Ah, deixa eu levar uma dessa daqui. Essa de coco queimado. 3? Sim. Comprei uma cocada, não pra comer hoje, porque... E agora tá, como diz, agora eu tô com fome de comer comida. Rei da tapioca. Vocês comem uma tapioca também aqui, ó. O que vocês acham? Tapioca ou comida? Tapioca? Oi, querida, daqui a pouco. Linga. Menina, trabalhamos com pizza, buquecas. Será bem-vinda. Obrigada. Por vovó Bela. Daqui a pouco. Na passarela. Tá bom. Gente, acabei comendo cachorro quente, pode isso? Tava indecisa entre comer um acarajé e comer uma comida lá no restaurante. Falei, não, se eu comer um prato inteiro de restaurante vai ficar muito pesado, porque já é de noite, né? São 8 horas da noite. Acarajé também pra comer de noite, achei muito pesado. Acabei optando por comer um cachorro quente, ó, pode isso? Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Vocês viram que tava bem movimentado lá fora, né? Bem bonita aí a praça, com gente tocando música ao vivo, bastante barraquinha e todo mundo se protegendo, todos de máscara. Só tirava mesmo a máscara na hora de comer. Bom, eu deixo um grande abraço aqui de Porto Seguro para vocês. Espero vocês em mais vídeos. Não sei se aqui ainda, se em algum outro lugar, mas vocês vão saber, tá? No próximo vídeo vocês vão saber se eu vou estar aqui ainda. Deixo um grande abraço. Tchau!